Hello! Boa tarde! Tudo bom com você, galera? Tá na hora do Globo Esporte? Não, não tá tendo Globo Esporte. Para com a palhaçada. Tá na hora da minha aula, Instituto Educarte, ok? Língua portuguesa, gramática. Hoje é aula do pré-militar, do grupo pré-militar. Antes de mais nada, né, não posso deixar de falar nas nossas redes sociais aí. Sim, falando nisso, gente, o pessoal me perguntou por que que eu não tô publicando nada. Realmente não tava publicando porque eu não tava conseguindo acessar. Mas já resolvi esse problema. Me cobrem lá nos grupos do WhatsApp para que eu faça publicações de atividades para vocês e também das questões de correção de exercício, dúvidas. Alguns alunos me chamam no privado para tirar dúvida, outros não chamam, não entendo por quê, mas pode chamar sim. Ou publicar lá as perguntas que a gente está fazendo da melhor forma possível para ajudar todo mundo, tá bom? Fica aqui as minhas saudades e meus votos, porque os estudos continuem. E os objetivos. Eu não sei se vocês estão acompanhando as redes sociais, alguns concursos prolongaram os prazos de isenção de taxa de inscrição, ou os concursos já anunciaram a abertura dessas inscrições agora, que é o caso dos concursos para a Marinha do Brasil. Ela já anunciou em algumas redes sociais, algumas páginas aí, estão publicando a abertura desses concursos. Então, para quem tem interesse nessas vagas, por favor, gente, não perde os prazos, os concursos vão acontecer. Tá? Não é por conta do coronavírus que não vai acontecer, o coronavírus não vai acontecer, vai acontecer sim. E aí sim é importante que você faça acompanhe essas inscrições, gente, porque uma vez que você perder, aí vai ficar um pouco mais difícil. Outra dica para vocês hoje, gente, se você tem idade, cara, tenta todos os concursos, entendeu? Eu sei que assim, grana para pagar esse monte de inscrição fica difícil, fica apertado, a gente está passando um momento difícil na sociedade. Não está tendo trabalho, né, para os trabalhadores informais. E realmente, né, pagar um monte de taxa de inscrição é complicado. Mas tem as isenções de taxa de inscrição. E é importante que você tente fazer essas isenções, né, essas solicitações, por favor, não esqueçam, né, de fazer esses pedidos aí, gente. Tenta, vamos tentar. Eu acho que o não a gente já tem. Vamos correr atrás do sim, que o momento é esse. Tá certo? Não esqueça de me cobrar, então, as listas de exercícios, a parte. A gente está terminando os exercícios da apostila, tem alguma coisa para ser feito ainda. Hoje eu faço correção dos nossos exercícios da apostila, como eu havia prometido, fiquei de corrigir esses exercícios, teve um problema com energia e tudo mais, mas hoje a gente corrige eles. Na próxima aula eu dou continuidade, fechando a questão de regência e também de verbos e tempos verbais. A gente fecha todo o conteúdo e volta, então, revisando desde as primeiras aulas, para poder matar essas dúvidas e atualizar o pessoal que está começando a assistir agora. Ok? Todo mundo já pegou a apostila? A gente está dando um tempinho aí para ver se você se organiza e pega a apostila para dar tempo de fazer junto comigo. Ok? Ou corrigir, né? Para quem não corrigiu, quem não, quem já fez, vai corrigir, quem não fez, vai fazer agora. Tá certo? Vamos lá, gente. Bom, temos então a projeção, correção dos exercícios. Eu sou o professor Thiago Galeste, do Instituto do CART, aqui na sede em Nova Iguaçu. Bom, a gente começa revisando orações coordenadas, tá? Orações coordenadas são aquelas que são sindéticas e assindéticas, tá? Toda oração coordenada assindética não possui conectivo e se A é um A de negação, significa que ela não possui conectivo, ela pode possuir sim, vírgula, para separar os seus períodos, suas orações. E aí, alguns outros questionam assim, mas peraí, como é que eu sei que é uma oração? Porque toda oração é constituída por um verbo. E aí, para cada oração, um verbo. Quem é a oração principal? Aquela que não é introduzida pelo conectivo conjunção. Não pode esquecer que você está. Ok? Não é introduzida pelo conectivo conjunção, é a oração principal. Pode vir antes ou depois, é que você precisa perceber dentro da estrutura oracional. Se ela é uma oração coordenada, vou olhar para cá, porque tem um monitor aqui, eu consigo ver. Então, se você me vem olhando para baixo, tentando acompanhar aqui. Só está um pouco menor, né, gente? Mas eu vou tentar acompanhar aqui. Se ela é uma oração coordenada sindética, significa que ela sim vai possuir o um conectivo de ideia. Esse conectivo pode ser um conectivo aditivo, alternativo, adversativo, conclusivo e explicativo. Vamos lembrar? É importante lembrar que o conectivo aditivo é o E de adição de ideias, ok? E de adição de ideias. Alternativo ou uma coisa ou outra, ou, tá? Adversativo é o mas, esse mais é o MAS, tá? Mas de porém. Onde eu parei?
conclusivo é o logo de conclusão, tá? E o explicativo é o porquê junto e sem acento. Porquê, tá? Junto e sem acento. Aí nós temos também do lado a revisão das orações subordinadas. E a subordinada significa que uma oração precisa da outra para ter sua ideia completa, seu sentido completo dentro da estrutura nacional. Se ela é uma oração subordinada adjetiva, valor de adjetivo, e aí para as adjetivas são duas classificações, ou ela será restritiva, tá? Restritiva, restringindo uma informação. E aí o restritiva, gente, vai ser o pronome relativo porque, tá? Porque a qual? Anota essa informação. Ah, e o plural, né? Tem o que e o qual. Se é explicativa, ela vem isolada por vírgulas, tá? Se ela é uma oração subordinada substantiva, tem valor de substantivo. E aí, valor de substantivo é função sintática. Se é função sintática, qual é a função sintática típica do substantivo? Função sintática típica do substantivo é objeto direto, objeto indireto, predicativo, aposto, o agente da passiva, a gente falou sobre essa estrutura, objeto direto, sujeito, são funções típicas do sujeito. Então, para as adjetivas restritivas, o pronome o que ou qual, pronome relativo, retomada de discurso, isso é anafórico, né? Se é substantiva, função sintática típica do substantivo. Ok? Vou apagar isso aqui, hein? Bom, para as substantivas, nós temos as classificações, né, gente? Ela vai ser subjetiva, objetiva direta, objetiva indireta, completiva nominal, predicativa positiva e agente da passiva. Lembra vocês, é importante lembrar que a agente da passiva ela só acontece para alguns autores que reconhecem ela como uma função sintática típica do substantivo. Dependendo do concurso público que você fizer, esse autor não está na sua prova, então não vai cair essa classificação da oração subordinada substantiva, agente da passiva. Mas é fácil ser identificado que ela é marcada pela estrutura por quem, né? Alguém que praticou alguma coisa, por quem foi feito isso, ok? Bom, se ela é uma subjetiva, ela vai desempenhar a função típica de sujeito. Se ela é objetiva direta, objeto direto, objeto indireto. Se ela é objetiva indireta, objeto indireto. Ah, tá. Qual a diferença do objetiva direta para objetiva indireta, galera? Bom, a diferença é que entre o conectivo que e o complemento há uso de preposição. E aí, objetiva indireta. Preposições, ok, gente? Predicativo, predicado, verbo de ligação. A positiva, posto, ela vai ser marcada por dois pontos. Agente da passiva, por quê? Aí nós temos, aí fechamos as orações subordinadas substantivas, ok, gente? Aí entramos em adverbiais. Adverbiais, adjunto adverbial. Se é adjunto adverbial, atua em cima de quem? Adjetivo. Perdão, adjetivo, verbo e o próprio advérbio. Ok? O advérbio, gente, ele vai atuar sempre em cima, ó, advérbio. Ele atua em cima do próprio advérbio, adjetivo, e no em cima do próprio e do próprio verbo. O advérbio, ele atua em cima dessas três classes, ok? Não posso esquecer. Se é função de adjunto adverbial, é atuante, função típica do advérbio. Causal, consecutiva, condicional, concessiva, conformativa, comparativa, final, temporal e proporcional. Rapidamente, lembra as classificações? Lembra também como é a função sintática deles. Deixa eu apagar aqui para não ficar feio no vídeo, né? Se é causal, para ser causal, na oração principal tem uma causa, uma ação praticada por alguém, né? Perdão, o efeito de uma ação praticada por alguém. Ação e reação causal. Consecutiva, para ser consecutiva, tal tamanho, tanto, tal tamanho, tanto e tão, lembrei?
tal tamanho, tanto e tão. Toda consecutiva tem essas marcas aí, essas palavrinhas antes na oração principal, ok, gente? Agora, se ela é uma condicional marcada pelo uso do conectivo se. Concessiva, ideias que se opõem, ok? Concessivas, ideias vão se opor ali. Embora tudo tenha sido planejado, houveram problemas na festa. Você não programa uma festa para ter problemas, programa? Claro que não. Você programa uma festa para que tudo corra bem. E aí é concessivo isso. Conformativa, você vai substituir pelo conectivo conforme. Ó, conforme. Comparativa é a ideia do conectivo como. Final expressa finalidade. Não tem, gente, ó. Finalidade não tem nada a ver com término, finalidade, ok? Temporal, a ideia de tempo. Essa ideia de tempo, gente, algumas pessoas não conseguem perceber, tá? E proporção, proporção de. Como assim, gente? Ideia de tempo. Me sinto seguro assim que chego em casa. Que horas você se sente seguro? Assim que chego em casa. Percebe? Isso é uma proporção de tempo. Entende? Assim que você chega em casa é uma proporção de tempo. Então, isso é temporal. Vou apagar. Fechamos aí a nossa revisão. Partiremos então para a apostila questão 37. Aí nós temos então, ó, EA no CFS 1 2018. Assinale alternativa com ter oração sem sujeito. Ah, essa é boa, gente. Para ser oração sem sujeito, oração sem sujeito, você. Oração sem sujeito. Para ser oração sem sujeito, você pode ter o verbo haver no sentido de existir, tá? Ou ainda, verbo no sentido impessoal. Impessoal. O que são verbos impessoais? Verbos impessoais são verbos que não vão constituir sujeito, ok? Exemplo, verbo fazer. Na ideia de tempo, é impessoal. Fazem dias que estou aqui. Fazem dias, não. Fazer, na ideia de tempo decorrido, é faz. Ah, mas aquela repórter de uma tal emissora fala fazem dias que não foi feito reparo. Gente, existe uma diferença, né? Você não vai tomar aquilo como ponto de referência. O discurso das pessoas vai ser diversificado. Você não vai falar igual aí. O certo é faz. Faz dias que estou aqui te esperando. Não fazem, tá? Ah, mas eu sempre escuto assim. Escuta, mas a regra é dessa forma. Invariável. Verbo haver no sentido de existir é impessoal, né? E aí você não tem. Eu não vou falar muito desse, que a gente vai perceber ele já ali na estrutura. Ainda se vivia no mundo de incerteza. E aí, é essa a questão? Ainda se vivia no mundo de certeza. Esse se, você se recorda de quem trata? Oração sem sujeito ou sujeito indeterminado? Mas galera, a gente não lembra do sujeito indeterminado. Ok, olha aqui, ó. Sujeito, aqui aparece, Cristiano. Obrigado. Sujeito indeterminado, ele é formado pela terceira pessoa do singular, seguido da partícula se. Ou ainda, terceira pessoa do plural, perguntado. Ao verbo. Sujeito determinado. Tá? Tô na dúvida da letra A. Calma. Vamos então para a letra D. Tinha-se posto de joelhos, com as mãos estendidas, parecia implorar piedade. Quem tinha-se posto, olha esse C aqui de novo, ó. Esse C da letra D e da letra A são bem parecidos, a função sintática estabelecida. Tinha-se posto de joelhos. Quem tinha-se posto de joelhos? Tenta colocar o pronome ele ou ela aqui, ó. Ele ou ela tinha esse posto de joelho. A mesma coisa vai acontecer na letra A.
Percebe? E aí então tem sujeito indeterminado. A questão pede oração sem sujeito. Mas, galera, olha só, se o sujeito é indeterminado, a oração está sem sujeito. Não. Se você conseguiu classificar ele como indeterminado, ele tem um tipo de sujeito ali. Ok? Falta a letra B, C, B e C. E aí? Qual vai ser a resposta correta dessa questão, gente? Bom, eu só vou falar depois do nosso comerciário. Vou falar agora, olha só, gente. Meu professor de análise sintática era o tipo sujeito inexistente. Meu professor de análise sintática era. Gente, qual é a qualidade desse verbo aqui? Era. Verbo ser ou estar. É o verbo ser ou estar. Só que no passado. Meu professor de análise sintática é o tipo. Ou, nesse caso, era sujeito indeterminado. Verbo ser ou estar constitui que tipo de função? Predicativo do sujeito, predicado nominal. Quem é que era do tipo sujeito inexistente? Calma. Quem era do tipo sujeito inexistente? O professor. Isso aqui vai funcionar como qualificação do professor. Predicativo do sujeito, predicado nominal. Predicativo do sujeito só tem duas classificações, gente. Ou será do sujeito, ou do objeto direto, ou do objeto indireto, ok? Peraí, verbo de ligação. Verbo ser ou estar, o predicativo sempre será do sujeito. Ok? Só pode ser a letra B. Será que está certo? Será que acertei? Acertei. Havia 5 anos que Dona Felicidade o amava. Havia no sentido de existir, oração sem sujeito, verbo impessoal. Entendidos? Dúvidas? Não. Tá ativado o negócio de dúvida, Cristiano? Não, ninguém perguntou nada até o momento. Ok. Eu tô adorando essa poeira de giz. Eu queria deixar isso bem claro, documentado, junto com vocês, ok? Tá assim, tá me fazendo muito bem. Eu tô adorando, tá me fazendo muito bem. Eu tô com as mãos todas ressecadas, mas que a gente não faz pela profissão. Vamos lá, gente. Vou apagar e nós vamos pra próxima, ok? Marque a alternativa correta em relação ao uso dos advérbios onde e aonde. Qual a diferença, galera? Bom, gente, onde é lugar. E aonde? Movimento. Tá? Aí eu lembro daquela história que eu falo para vocês. A filha tá pronta para sair, o pai olha para a cara dele e fala assim: você vai onde e aonde? Ou seja, você vai em que lugar e com essa roupa? Percebe? Movimento. Tá na dúvida? Lembra da história do pai ciumento, né? Minha filha, você vai onde e aonde? Lugar e como você vai. Ok? Ela vai falar assim: ah, vou ali com as amigas, né? Vai a Ju, a Tati, a Bel, a Tina. Tudo nomes monossilábicos, né? Nunca tem o nome de uma amiga. Ele fala assim: você não é todo mundo. E você descobre que não pode ir. Bom, na página 37, nós temos lá a relação dos advérbios onde e aonde. Estou na escola aonde estudei. Ao sair daqui, onde irei? Estou na escola onde estudei. Ao sair daqui, aonde irei? Estou na escola onde estudei. Ao sair daqui, onde irei? Estou na escola aonde estudei. E ao sair daqui, aonde irei? Bom, gente. Qual das opções são corretas? Se você levar em consideração que o onde é lugar e o aonde é movimento, fica fácil você matar isso daí, né? Estou na escola aonde estudei. Não. Se é o lugar onde você estudou, na letra A, aonde, não está correto. Letra D. Estou na escola aonde estudei. É a mesma questão. Ah, mas peraí, galera, tem que marcar a questão que os dois estão corretos? Esse é o objetivo, né? Pessoa da minha vida. Então, letra A e B, você já mata essas duas questões. Letra C, estou na escola onde estudei, certo lugar. E na letra B, estou na escola onde estudei, certo lugar. Agora, ao sair daqui, aonde irei ou onde irei? Com certeza, letra. Gente, eu não sei por que esse slide ficou assim. B. Ok? Por que que a letra B? Movimento. Onde irei? Olha o movimento expresso aí.
Ok? Onde, lugar, aonde, movimento. Ok? Vamos para a próxima. Assinale a alternativa que não há predicado verbo nominal. Gente, olha só, vamos lembrar que o predicado... O predicado é classificado em três formas. Predicado é tudo aquilo que sobra com o sujeito ou predicado absoluto. A estrutura apenas de predicado. Ele é nominal, verbal e verbo nominal. Se o predicado é nominal, o núcleo do predicado, a gente está falando de núcleo, é lógico, né? O núcleo do predicado é um nome, substantivo, adjetivo, tá? Para o núcleo ser um nome, o predicativo sempre será do sujeito. Se o predicado é verbal, o núcleo é um verbo de ação. Se o predicado é verbo nominal, significa que não é coronavírus, não, tá, gente? É a poeira dos dias, pelo amor de Deus. Se o predicado é verbo nominal, significa que tem um verbo de ação e um estado. Preciso de exemplos? Sinaliza aí, manda nessa plataforma. Quem quer exemplo, quem não quer exemplo. Olha lá, se predicado nominal, a menina é inteligente. Bem simples, gente. Só para a gente revisar isso aqui, né, gente? Eu já falei sobre isso. Inteligente, predicativo do sujeito. Predicado nominal, adjetivo. Verbal, a empresa construiu novas residências. Quem é o núcleo? Construiu. Predicado verbal. Predicado, verbo nominal. A menina contemplava encantada a chuva. Percebem? Bom, e aqui então, nessa questão, ele pede assim, assinale a alternativa em que não há, ó, não vai ser, né, desesperado, vai ser marcando a primeira que você achou, não. O mundo da minha vida, presta atenção. Não há predicado verbo nominal. Vamos então na letra A. Eles admiravam as encantadas luzes da cidade. Elas. Predicado. Elas admiravam as encantadas luzes da cidade. Gente, admiravam as encantadas luzes da cidade. Próximo, letra B. Elas admiravam as luzes encantadas da cidade. Próximo. Encantadas, elas admiravam as luzes da cidade. E a última, elas admiravam, vírgula, encantadas, vírgula, as luzes da cidade. Vou sublinhar isso aqui, vou mostrar isso aqui. Pronto. E agora, como é que eu sei quem é o predicado nominal e quem é que eu sei o predicado verbal? As encantadas luzes. Quem são encantadas nesse primeiro contexto aqui? As luzes. Se são encantadas as luzes, eu tenho ali... Deixa eu apagar esse lado de cá, para poder escrever. Eu tenho uma coisa chamada adjunto adnominal. O que, que é o adjunto adnominal, gente? O adjunto... adnominal, ele vai atuar na classe dos nomes. Se ele atua na classe dos nomes, ele tem uma relação direta com os adjetivos, numeral, preposição, artigo. Percebe? Todas essas classes vão atuar no adjunto adnominal. Vou dar um exemplo de perceber isso melhor. Ó. As
três casas velhas serão demolidas. Sujeito, as três casas velhas. Núcleo do sujeito, casas. Esse aqui é o meu núcleo. Quem é então agora o adjunto adnominal? As o quê? Casas. Quantas o quê? Três casas. Quem são velhas? Casas. Todos esses termos circulando ao redor do substantivo, a gente vai chamar de adjunto adnominal. Então, ali na letra A, encantadas, é uma qualidade das luzes. É adjunto adnominal. Ok? Deixa eu apagar o outro lado, gente. Que besteira. Ah, já marquei a resposta certa. Agora já foi. Bom, mas vamos lá. Finge que vocês não sabem, então. Aqui, então, é adjunto adnominal. Por que que é adjunto adnominal? Porque encantadas são as luzes. Não é núcleo do predicado. Ok? Não é núcleo do predicado. Não está voltado para o sujeito. Ó, elas admiravam as luzes das cidades eternas encantadas. Vou mostrar para vocês como fica fácil. Ó. Quem são encantadas? Elas. Predicativo do sujeito. Admiravam. Verbo. Verbo nominal. Encantadas, elas admiravam. Quem estavam encantadas? Elas, predicativo do sujeito, admiravam as luzes encantadas. Eu tenho verbo mais estado. Verbo mais estado. A última. Elas admiravam, encantadas, as luzes da cidade eterna. Elas admiravam. Quem estavam encantadas? Elas, predicativo do sujeito, admiravam, verbo mais estado. Então, deixa eu apagar isso tudo aqui para a gente poder enxergar a resposta. Só na letra A é que não ocorre predicado verbo nominal. Por que que não ocorre predicado nominal? Encantadas, as encantadas luzes. Encantadas não está se referindo a elas. Percebem? Ó, encantadas luzes aqui. Encantar, elas admiravam as luzes da cidade eterna encantadas. Encantadas, elas. Percebem? Em todas as sequências da frase, você tem uma qualificação voltada para elas. E nesse caso aqui não tem para elas. Assim como um outro substantivo que é adjunto adnominal. Adjetivo relacionado ao adjunto adnominal. Apostila, questão página 37 e 38. Ok? Assinale a frase que o termo destacado não é objeto. Deixa eu apagar aqui. Não é objeto indireto. Para ser objeto direto, você tem que estar diante. Primeira coisa, verbo transitivo. Mas eu acho que não lembro o que é verbo transitivo. Verbo transitivo são verbos que não se satisfazem sozinhos. Eles precisam de complemento, não é? O complemento de verbo pode ser direto ou indireto. Verbo transitivo, um complemento direto, objeto, direto. Verbo transitivo, um complemento indireto, objeto, indireto. Então, vamos observar, gente. Assinale a frase que o termo destacado não é objeto direto, ou seja, não é objeto indireto. O que que pode ser, então? Bom, pode ser complemento nominal. Mas, Belete, eles são tão parecidos, amor, da minha vida. Bota uma coisa na sua cabeça. O objeto indireto, o termo que vem antes, é verbo. E aí, quem vem antes é verbo, objeto indireto. Complemento nominal, o termo que vem antes. Espera aí. Deixa eu botar igualzinho ali, ó. Antes vem o quê? Substantivo. Abstrato, adjetivo, advérbio. Complemento nominal. Ok? Então vamos lá. Compara o trabalho do professor com o mais precioso dos tesouros: a veiculação de informações
implica responsabilidade. Muitos não atentam para isso. Não compete a você emitir opinião no que não lhes diz nenhum respeito. Aos astros prometeu uma recompensa pela graça almejada. Olha aqui, gente. A letra D você já mata logo, né? Quem promete, promete algo a alguém. Ok? Prometeu a quem? Aos. Aos, preposição, objeto indireto. Por que, que uma preposição? Porque A mais O, combinação de preposição, aos, objeto indireto. Compara o trabalho do professor com o mais precioso dos tesouros. Comparo com o, com o uso de preposição. Mais uma vez, compara, comparar algo com alguma coisa. Uso de preposição. A regência vai me ajudar nesses momentos, galera? Sim, se você levar em consideração que a regência fica muito mais fácil você perceber a utilização para verbos que pedem preposição de forma obrigatória, a transitividade fica fácil. Igual o verbo gostar. Regência do verbo gostar. Preposição de. Quem gosta, gosta de. Regência do verbo ter. Quem tem, tem de. Não tem que. Ok? São verbos que exigem preposição obrigatória. A veiculação de informações não compete a você. Espera aí. Ou é letra B ou é letra C. Quer saber qual é a resposta? Pronto. Matei para vocês. Ó. A veiculação de. Qual é a diferença da letra B para a letra C? Compete é verbo, veiculação é substantivo abstrato. Essa é a diferença. Enquanto o objeto indireto, você tem verbo... Deixa eu apagar isso aqui, senão fica escrito depois. Enquanto no objeto indireto, você tem verbo seguido de preposição. No complemento nominal, você tem substantivo seguido de preposição. E não é qualquer tipo de substantivo, ok, gente? É substantivo abstrato, seguido de preposição. Veiculação de quê? De informações. Ok? Aí fechamos a página 37. Na 38, gente, a questão está igual. Agora que eu percebi. Hein? Tem duas vezes a mesma pergunta. Ok? Vamos para a próxima, então, né? Página 37, 38, especies. No período, ninguém sabe como ela aceitará a proposta. Agora sim, você está diante de uma oração subordinada, e aí subordinada adverbial, substantiva, ou é adverbial, é substantiva. Vamos então ver qual é a oração que está em destaque? Olha lá. Como ela aceitará a proposta? Ninguém sabe como ela aceitará. Se você perceber, essa oração em destaque, ela funciona como um advérbio, tá? Uma adverbial comparativa. Como ela aceitará a proposta? Comparando os termos ali. Aí por isso é uma comparativa, adverbial comparativa? Eu acho que não. Tá? Bom, então vamos à eliminação, né? Não é essa. Adverbial causal. Para ser uma causal, eu tenho que ter uma ação com uma reação, né? Um fato em relação ao outro. E aí causal. Então também não é causal. Modal. Vocês viram ou ouviram eu falar de oração adverbial modal? Eu classifiquei alguma como modal? Eu acho que não existe, né? Bom, se não existe, também se elimina. Sobrou substantiva completiva nominal e substantiva objetiva direta. Opa, vamos ver se é substantiva. O conectivo, ou, no caso ali, a preposição como está funcionando como conectivo dessa oração. Pera aí, Galete, como é que eu sei que é uma oração subordinada ou substantiva? Vamos lembrar daquela dicasinha, né, gente, que eu ensinei para vocês que aprendi também, que eu acho super válida? Toda vez que você quiser saber se é uma oração subordinada substantiva, você vai substituir por isso ou disso. Ninguém sabe isso. Isso o quê? Como ela aceitará a proposta. Houve concordância? Houve. Então, é uma oração subordinada substantiva. Toda vez que você puder substituir pelo conectivo, o conectivo com a função. Antes, pelo termo isso ou disso, é a oração subordinada substantiva. Toda vez que você puder substituir pelo o qual, a qual e o plural, os quais e as quais, é a oração subordinada adjetiva. A adverbial, tem que se pensar, você vai localizar ela logo, que ela funciona como adjunto adverbial.
Bom, a gente já sabe que é uma oração subordinada substantiva, agora precisa saber se é completiva nominal ou objetiva direta. Saber, classe gramatical, é a mesma coisa que a gente acabou de falar na questão anterior, né? Se você sabe o que é um complemento nominal, você sabe que para ser complemento nominal, completa ideia de substantivo abstrato. Adjetivo ou advérbio. Ali eu tenho substantivo abstrato. Sabe é o verbo saber. Quem sabe, sabe algo ou alguma coisa. Perfeito? Então, só pode ser substantivo, objetiva, direta. Será que está certo? Resposta, vamos ver. Ah, acertei. Ok. Letra C de coração. Vamos para a próxima. Assinale o período que contém agente da passiva. E a gente fecha os nossos exercícios de hoje. Vai ter esse último slide de hoje. Tá? Assinale a estrutura que contém um agente da passiva. Para ser o agente da passiva, a frase vai estar na voz passiva. Já falei sobre esse assunto e volto a falar. Para a voz passiva, qual será? Sintética formada pelo uso da partícula ser, e aí vamos ao exemplo, ó. Compram-se moedas antigas. Galete, como é que eu sei que essa frase não faz passiva? Calma. Precisa-se de costureira. Qual a diferença dessa C aqui com esse C ali? Eu vou falar depois dos nossos comerciais. Mentira, vamos lá, gente. Olha pra cá. Precisa-se de costureiras e compram-se moedas de ouro. Qual a diferença deste C para este C? Simples assim, gente. Primeira coisa, toda voz passiva vai ter o que a gente chama de agente da passiva. Se é o agente da passiva, significa que a ação acontece em cima do sujeito. Se a ação, olha como é simples isso, se a ação acontece em cima do sujeito, significa que este aqui é o meu sujeito. Certo? Vou voltar a fila. Toda voz passiva tem um agente da passiva. Todo agente da passiva, a ação acontece em cima do sujeito. Porque se na frase ativa ele é o sujeito agente, na voz passiva ele é sujeito paciente. Se acontece em cima do sujeito, ele tem um agente da passiva. E o agente da passiva aqui vai ser o do sujeito. Moedas antigas e de costureira. Primeira pergunta que eu faço a vocês. Por algum acaso, vocês já viram preposicionar, colocar preposição antes do sujeito? De Maria gosta de João. De João. Você não vai falar isso. De Joaquim jogou a bola na janela. Você não vai falar isso. Você não preposiciona o sujeito. Se você não preposiciona o sujeito, opa, isso aqui não é o núcleo do sujeito. Isso aqui não é o sujeito. Só pode ser sujeito indeterminado. Ou como alguns autores, esse povo aí coloca, né, partícula de indeterminação do sujeito, PIS, TA e as outras siglas aí que o pessoal publica, aí que eu nunca vi isso, mas enfim. Partícula de determinação do sujeito, se assim ficar mais fácil de identificar, ou índice de indeterminação do sujeito, os gramáticos de plantão aí que colocam esses tipos de sigla, ou o sujeito indeterminado, como sim, forma mais simples de apresentar. Agora aqui, moedas de ouro é o meu sujeito. Bom, como é que eu sei que sujeito? Primeiro, você vê uma flexão no verbo. E segundo, você pode colocar essa frase na ordem direta. Olha aqui, ó. Moedas antigas são compráveis. Certo?
Simples assim. Quem são compradas? Moedas antigas. Aqui, ele ou ela precisa ser de sujeito, sujeito indeterminado. Ok, ele ou ela precisa ser de sujeito, sujeito indeterminado. Essa é a voz passiva sintética, tá? Aqui, voz passiva sintética, aqui, sujeito indeterminado. Estou justificando, gente, o uso do ser para não ter problemas quanto a isso, ok? Bom, falei desse tipo de voz passiva, eu vou deixar ela marcada ali, do sujeito indeterminado eu apago. E aí eu falo agora da voz passiva analítica. A voz passiva analítica é formada com o verbo ser ou estar, tá? Verbo auxiliar, mais particípio do verbo principal, partícula passivadora que vai formar, você da frente, o agente da passiva. Quer um exemplo? Claro, né? A terra era povoada de indígenas. Era povoada de indígenas. Primeira coisa que você vai perceber, ó, verbo ser ou estar como auxiliar, verbo principal na particípio passado. Partícula passivadora de... Aqui embaixo do verde. Partícula passivadora de... Partícula passivadora de indígenas, agente da passiva. Peraí, como é que eu vou, então, colocar essa frase na ordem direta? Indígenas povoavam a terra. Eu sei que está no passado porque o verbo auxiliar, ser ou estar, vai acompanhar o tempo verbal do verbo no início da estrutura na voz ativa, né, gente? Ele sempre acompanha. Então vamos perceber isso. Não me entendeu? Vou explicar de novo. Olha só. A terra era povoada de indígenas. Se eu colocar essa frase na ordem direta, o que é ordem direta? Sujeito, verbo, complemento. Eu vou ter que colocar meu verbo no tempo em que a estrutura se apresenta. Se eu falo que ela era povoada, era, o verbo auxiliar está no pretérito, tá? Está no passado. Eu vou, quando reescrever essa frase, eu vou colocar o verbo principal, povoada, no passado. Se eu tenho aqui, ó, a terra é povoada de indígenas, é presente. Quando eu reescrever a frase, tá? Quando eu reescrever a frase no presente, eu vou colocar o verbo povoado no presente. Ok? No futuro, será povoada de indígenas. Vai acompanhar também o futuro. Ok? Sempre nessa perspectiva. O Brasil é responsável por uma das mais altas taxas de reincidência criminal do mundo. Bom, é responsável por uma das mais altas taxas de reincidência criminal do mundo. Bom, aqui eu tenho o verbo ser ou estar, tá bom? Só que esse verbo ser ou estar não é auxiliar de nada não, gente. Ele é o verbo principal da estrutura. O Brasil é. Percebe? Verbo auxiliar, mas ele não é auxiliar da voz passiva não. Ele é ali ligando dois termos, tá? Verbo ser ou estar, verbo de ligação. Agora foi, verbo de ligação. Ok? Letra E. A reincidência é de cerca de 16% entre os homicidas, estupradores e traficantes que por ali passam. Aqui é a mesma coisa, ó. Esses dois E's ali, tanto a letra A quanto a letra E, eles não são verbos de auxiliares da voz passiva, não. É verbo de ligação mesmo, tá? Não tem nada a ver com a estrutura de auxiliar de voz passiva, tá? Galera, como é que eu sei que é auxiliar de voz passiva? Não estou entendendo. Amor da minha vida. Cadê o verbo principal no particípio passado?
Letra D. Situação contrária é encontrada na Noruega. Opa! Olha que diferença. É encontrada. A comida é oferecida. Opa! Olha aqui. Dois verbos, sendo o primeiro auxiliar, segundo da ação. Há pouquíssimos programas educacionais laborais para os detentos. Não tem o verbo ser ou estar ali, nem o verbo principal no particípio passado. Então esquece a letra A, porque A, que há pouquíssimas letras, não tem nada a ver com o que a gente está procurando. Ok? Bom, ou é letra C ou é letra D. Situação contrária é encontrada. Ali, verbo auxiliar mais verbo principal no particípio passado. Letra C. A comida é oferecida pela prisão. Opa, pela prisão? Sim. É oferecida pela prisão. Nesse caso, vamos ter questões estruturais? Para ser analítica, tem o verbo ser ou estar. Verbo ser ou estar. Verbo principal, um particípio passado, oferecida, encontrada. Mas, partícula passivadora... Para formar o agente da passiva. Partícula passivadora pela prisão. Aqui, pela, na Noruega, você não está nessa frase na voz passiva. Não se encontra na voz passiva, tá? Você não tem uma ação acontecendo em cima do sujeito. Com certeza, deixa eu apagar as observações para a gente poder verificar a resposta correta. Com certeza, letra C. A comida é oferecida pela prisão, mas é preparada pelos próprios detentos. A letra C, esta frase está na voz passiva, é, analítica. Verbo ser ou estar, como auxiliar, oferecido no particípio passado pela partícula passivadora, tá? Prisão, agente da passiva. Vamos colocar essa frase na ordem direta. A prisão oferece a comida. Ok? Mas é preparada pelos próprios detentos. Ok? Ah, mas peraí, galera, como é que eu sei que a segunda frase... Olha, a gente está, ela está separada por vírgula, ela está isolada. Se ela está isolada, significa que você vai avaliar as estruturas separadas, ok? Você não vai poder colocar e confundir bife à milanesa com bife ali na mesa, que são duas coisas diferentes, né? São separados por vírgula porque você vai fazer uma análise separada das duas estruturas. Tá bom? Bom... Fechamos, então, a correção dos nossos exercícios da apostila. Eu espero ter revisado com vocês as questões voltadas para análise sintática. Na próxima aula, a gente continua com verbos e tempos verbais e regência verbal, que vai fazer revisão novamente de transitividade verbal, objeto direto, objeto indireto, complemento nominal... Tá? A regência é nominal e regência verbal, substantivos adjetivos que exigem preposição e verbos transitivos que também vão pedir ou quando não vão pedir. Mas isso aí é próximo, assunto da próxima aula, tá? E a gente vai fechar os estudos. Bom, fechados os estudos, o que nós temos para fazer? Eu começo a mandar a lista de exercícios para vocês. Não esqueçam de me cobrar, gente, estava esquecendo, não estava conseguindo acessar a plataforma, agora já consigo, tá? Não esqueça de me cobrar a lista de exercícios. A gente tem um WhatsApp direto, vocês podem me perguntar, me pedir, me provocar, para que eu coloque para vocês. Porque às vezes, trabalhando, eu posso esquecer, mas me cobrem lá e eu mando para vocês. E aí, na próxima aula, a gente fecha com mais um conteúdo e outro e começa a revisar tudo de novo para amarrar esses assuntos aí e a gente conseguir tirar uma boa prova, uma boa nota e tirar todas as dúvidas. Tá certo? Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Estou morrendo de saudade de todos, conto com a presença de vocês e também com a aprovação de vocês. Tá? Obrigado e até a próxima.